subir tá mais fácil que descer, hein, pessoal. Igual quebrou. Olha a parede, você tá doido. Chama. Dá 85 graus. 90 não dá não, mas 85 dá. Aí galera, morrão desafio, ó. Primeiro encontrão beneficente com os votos. Leitão. Chama galera, ó. Olha lá, Piaçu. Que dia que é o dia do Piaçu? Ó, dia 27 de agosto, trilhão do Piaçu. 28 de maio, primeiro trilhão do porco. Chama, cara. Chama. Ah, galera, dá um alô aí, canal do Thiago Paulus aí, ó. Vocês dão uma curtida lá que o pau tá quebrando. Olha lá, galera. Imagem bonita lá embaixo, ó. Ó. Valeu. Vamos tombar pra lá. Vamos pra lá. Vem, deixa eu pular pra lá, pra soltar. O camarada já. O nome do bruto? Hã? Como é que é o nome do bruto? Eu, Matheus Arda. Matheus Arda na sua betona. Cuidado na hora de descer, hein? Tô, é. Cuidado, eu vou descer nunca daqui. É, bruto, bruto. Depois embalar já era. Tirando daqui pros caras. Depois lá vamos ver. Vem! Lá vem outro bruto de nacional. Deu não? É o Júlio. Eu acho, vamos ver. Josias Marins. Esse é bruto, hein? Você tá doido. Lá, minha moto bateu o fundo, viado. Não, não tem baixa, não. Tá, vem mais um. Ondinha. Ah, puto. Eu achei que você ia fazer uma matéria assim. Tiago, como é que faz? Iu! Iu! Hein? Show bola, mano. Vocês seguem lá, ó. Ricardinho Tais Mania lá, ó. Dá uma moral lá do Thiago, no canal do Thiago Paulúcio. E o Leitão. Chama, bebê. Leitão. É nóis aí. Pera aí que eu tô pensando. Deu branco. Lá vem outro maluco lá. Ó. Oh. Nossa senhora. Guardei a matéria. Tudo, bebê. Ai. Ai, bebê. Leitão. Pude apertar a pistola. Aí.
tá em 5 mil já. 5 mil? É. Vai tá até 100 mil. Lá vem mais um. Ô, gente boa, chega pra trás aí. KTM é uma manteiga, né? Que manteiga. Ah, vem a 250, com a 250. Ó, ó, ó. Ah, vem um brutais aí, ó. Rapaz, eu achei que você ia soltar esse trem. Eu achei que essa porra ia dar ruim. Agora voou. Agora tomei. Piloto Brutão, como é que é o nome do Bruto? Tatu. Tatu de onde? Geral Monteiro. Tatu de Geral Monteiro, ó. Caxizona. KTM. Não, vou fazer. Josias Marins. Olha. Cuidado, Juas. Juas, eu não faço um negócio desse que eu vou ter... Eu não tenho dinheiro pra pagar, tá, entendeu? Quebra não, desquebra! Ah, pulou muito ali! Pulou muito? Você pulou vai muito? Vídeo? Ninguém pulou muito assim não, meu amigo! Você pulou, dá tudo perto de café! Lá vem o Filipão! Aê, Filipe, tentar! Ah, descansa, Abril! Agora fodeu! Vem cá, Leitão, descansa, Abril! Você ainda falou ainda, Goku. Ô Felipe, pera aí. Descansa, Abril. Pera aí, eu vou empinar, já você fecha. Lá no saco branco. Pera aí, vai quebrar. Aí, agora abaixa. Pra voltar. Ai, zumbi louco, descansado. Cuidado pra não abrir de novo, hein. Oi, cara, descapeta ali em cima de mim, velho. Olha aí, vem que vem. Olha, eu não sabia se ele ia pra lá, se ele vinha pra cá. Vai lá. Você vai descer, Felipe? É uma R-Zona aí com a 150. Deu ruim. Nossa, se você conseguisse virar ela ali, não dava ruim. Pera aí, faz força não. Vamos virar. Vamos virar, mas pera aí. Um, dois, três e foi. De novo, vou tapinha, vai. Aí. Agora você vai por cima que eu vou segurar. Então ele é? É. Não, então, você sobe mais um pouco, eu tô engaixado aqui. Ai, que delícia. Pera aí. Eu enganchei. Pode ir. Capitão Bar. Não deu. Tá bom. Ui. Meu Deus! Vamos pegar café! Lá vem outro cavazoca! Show bag de chinelo! Olha o Mikael! E é só pra fazer bagunça mesmo, porque não. É. Não tem base. Segura. É, gente boa, quase. Hein? Foi mais alto, não? Tá lá no saco. Quase! Mas aqui, até agora você foi o que passou melhor de tudo. De tudo. Meu Deus. Leitão, não foi não, né? Joga a frente da minha moto do seu lado aí.